mais um Momento Conrad e dessa vez pra anunciar que Bear está de volta. A Bianca tá redesenhando tudo e vocês não perdem por esperar o que tá vindo por aí. Tá muito lindo e eu tenho certeza que vocês vão amar. Nesse Momento Conrad também vamos falar um pouquinho sobre os nossos digitais. Além dos digitais que nós publicamos mês passado, dessa vez saiu Shallow Spaces do Pedro Vó, que é um dos quadrinhos mais profundos e incríveis que vocês com certeza vão amar e vocês têm que adquirir, link na bio. E relembrando também as nossas pré-vendas disponíveis nas Montanhas do Terror e também o nosso outro mangá, que é a Princesa Rico, essa edição linda com sobrecapa e com desconto no nosso link da bio. Lembrando também que está chegando tão aguardado, tão amado, a Guerra dos Gibis, e você não pode perder. Então acompanha aqui nas nossas redes que já já tem mais informações. Beijo! Música.